40. Come on, man. Pague conta de luz, água, celular, internet, Uber, a casa da massagem das primas. Qualquer boleto com Bitcoin e outras criptomoedas. A Kamani tá aqui embaixo no link. Seja feliz. Olá, pessoal. Meu nome é Ilana. Sejam bem-vindos ao canal Dinheiro Cripto. E se você gosta do nosso conteúdo, curte, deixe seu comentário e vamos ao vídeo. Meus amigos, a Lightning Labs, empresa especializada em construir soluções para pagamentos com Bitcoin, anunciou nessa terça-feira que recebeu um aporte de 70 milhões em uma rodada de investimentos de série B. Além disso, a empresa anunciou o lançamento do Taro, um protocolo para a expansão global do sistema de pagamentos da Lightning Network. Em seu comunicado à imprensa, a empresa afirma que após conversar com pessoas que usam criptomoedas como meio de pagamento no dia a dia, uma demanda muito recorrente é permitir que stablecoins e bitcoins sejam integrados em uma mesma rede. Taro torna possível o envio de ativos como esses usando a rede Bitcoin com a natureza instantânea de alto volume e baixa taxa do Lightning. Segundo a companhia, o Taro ajuda o Bitcoin de várias maneiras, incluindo a integração de pessoas ao Bitcoin por meio de moeda fiduciária, onde eles podem facilmente trocar entre ativos. Isso é particularmente útil em um ambiente de alta inflação, pois muitas pessoas ao redor do mundo vivem em economias onde suas moedas estão continuamente perdendo valor. Assim, o Taro ajuda a facilitar e colocar o fiat nos trilhos até o Bitcoin. Além disso, como o Taro usa a liquidez do Bitcoin para rotear ativos emitidos no protocolo, haverá maior demanda por Bitcoin da Lightning Network e, como resultado, o Bitcoin roteará dólares, moeda fiduciária e tudo mais. A Lightning Network é uma camada complementar que começou a ser criada em 2015, sendo ativada 3 anos depois. O objetivo era criar uma solução para facilitar as transações fora da cadeia em Bitcoin, e em setembro do ano passado a rede atingiu a marca de 10 mil nodes. Bom, pessoal, a rede Lightning foi criada para dar mais agilidade e baratear as transações na blockchain do Bitcoin, porque o blockchain do Bitcoin tem características voltadas para segurança e descentralização. E dessa forma, de acordo com o Trilema, as operações têm por consequência serem mais lentas quando comparadas às outras redes. O que não é ruim, visto que ele veio para ser uma rede financeira global, seguro e independente. E bom, com certeza isso vai ser um divisor de opiniões, mas estamos no momento da adoção do Bitcoin que as pessoas ainda não entenderam muito bem o seu funcionamento ou têm um certo receio pela sua volatilidade. As stablecoins não vão afetar em nada a rede do Bitcoin e para o uso da stablecoin, o roteamento será garantido por Bitcoins, ou seja, mais Bitcoins na Lightning Network. E uma vez que você realizou os seus pagamentos ou transações, você pode fechar o canal e as suas criptomoedas voltam para você.